no The Field. Então, e eu achei que tava de boa, porque ninguém deu uma caldo que tinha cara ali já. Eu não ouvi, mano. Não deu pra ouvir ele defusando. Aí na hora que eu... Não, mas foi muito instantâneo, velho. O Patinho viu na minha tela. Deixa eu ver, que mapa que é? Banco? Ataque? Vambora. Eu vou de capitão. Vamos fazer aquele esquema, mano. De plantar lá embaixo rapidão. Ah, bora. Pegar os caras de calça riada? É um clãzinho lá. Valeu, Gabriel Monteiro. Drona tudo ali no servidor, Augusto, vou deixar uma. Mikael Felipe pelas 25, Douglas Couto pela 50, Juan Souza pelas 50, Thiago pelas 50. Isso é incrível, velho. Tamo junto, valeu, Daniel. Vamos concentrar aqui que essa aqui vai dar bom. Wormhole. Wormhole. Toma e rola. Eu vou pelo beco pegar a rotação deles ali. Ou pegar o hook deles no chão, dar uma reforçada. Ajudar a botar câmera, sei lá. Carpintaria, alguma coisa tipo. As paredes. Abre ligação pra ele. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Me preocupa. Perguntar qual a melhor saída. Sorra, me liga. Ué, sala de arquivo lá embaixo não. Não é embaixo? Pois é. É sala de arquivo. Aí é pra quebrar mesmo o meta. Que isso, mano. Ih, é clãzinho, mano. É lá. Only. Ih, ferrou. Será que é Only ruim ou Only Pro? É, only passando vergonha. Ou Only mano, os cara tá quebrando todos os sapão, tá fazendo uma play do lado de fora. Tá errado, mano. Marotar, mano. Cuidado com a janela do lado do. Sua missão é localizar e spawn de vocês aí. Tá trans? Cara, eu vi alguma coisa ali na porta principal, cuidado. Não tem ninguém na porta principal, não. Não, mano, tô com drone aí bem na beiradinha. Lá, mano. Sabe. Vamos entrar na porta principal. Um olha em cima, um olha fundo. A gente tem que estourar as paredes. Cara em cima. Nossa, o maluco me pegou no strafe. Nem tá, eu tava. Quebrou a janela lá pra você ou não? Tava lá de fora ainda. Onde ele tava, Tadinho? Tem uma caveira em cima, ó, marcada. Tava arquivos, já. Pode entrar aqui funcionário, ou. Funcionário lá. Pode entrar principal ou? Pode entrar. Tem uma caveira em cima, hein? Só que dá em cima ali. Você é mais um lugar que dá. Tô até bem mirado em cima ali. Ó, vai ter no corredor do elevador. Vou contigo, não faço, vamos lá. Você dronou lá pra frente ou não? Não, só em cima o Lips em tá cima marcado. Em cima tem uma caveira, na recepção aí tá clear, mas vai vir um cara no elevador, mas tô vendo. A porta tá aberta ali, ó, no fax. Ó, é a frost elevador. Lá na direita, ó, apareceu, deu a cara. E tô ouvindo alguém andando em cima. Desceu a escada, principal aí. Peguei. Pegou no fax? Matou? Não peguei. Ô, Todinho, fica no meu drone aqui, Todinho. Fico, mano. Vê se alguém vai dar cara aqui em cima ou no meu drone. Tá. Vou avançar que já falta um minuto só, gente. Ah, já deu o tempo todo. Pois é. Avancei. Ó, frost elevador. Parece que tem alguém em balcão, hein? Ouvi barulho de balcão. Tem um cara dentro do elevador agora. Tá pra dentro caveira do elevador. O bagulho tanco chique. Tomou chico, muito ali. É. Ó, tem alguém dentro do elevador. Olha ele, dentro do elevador, tá não, tá no elevador, aqui no corredor, na direitinha. Boa, eu caí e passou pra esquerda de volta. Tá dentro do elevador, de novo. O elevador sem seu do açapão. Vamos ver, Citriz. Coloca aqui, vou abrir. Tá dentro do elevador. Peguei. Morreu. Abri aqui, vou ficar de olho na direita. Mais um elevador, cabe no elevador. Baixa em cima. Tem um lá no fundo, Drizzy. Eu tô marcando aí, Lips. Tá no elevador terra. Ah, tem um cara aí na impressora, mano. Achei que tava clear, tá aí em cima na impressora. Cabelo elevador vindo no corredor. Cabelo elevador. Peguei. Só falta esse cara dentro do outro bomb. Ah, não, são dois. Peguei do bomb. Falta mais um, 17 segundos. Não sei onde tá, não. Ah, tá ali no arquivo. O desativador está seguro agora. Tenta plantar, mano. Vai pro cantinho. Planta. Tá contigo ali.
Cacita, mano. Boa, Nofax. Já tava atirando em mim, mano. Foi bom, foi bom. Boa, Nofax, caralho. Nofax é nosso entry fragger, moleque. Respeita. Refrag, refrag. Refrag. Boa, cara. Ai, ai, mano. Eu sou o Drone Man, só cowboy. Todinho é nosso famoso suicida. Suicida. Eu sou 880, ou eu tô no drone ou eu tô matando todo mundo. Você deu 10 segundos de round, o Todinho não matou ninguém que ele já morreu. Nossa, a gente pegou embaixo, eu podia ter pego... Como é que é? Tá bom. Não. No pau! Também, mano! Oh, podia, porra, é da hora! Não, quer dizer, mano. Não, pessoal, desculpa. Mantenha a área e as bombas protegidas. Vambora. Vou reforçar o sapão ali. Reforça o sapão aqui ou não? Precisa. O sapão vai reforçar, mano. Vou reforçar em cima ali, vai. Onde é que tá pra fazer a mira aí, né? Tô com o quê? Tá pra fazer a mira aqui aí. Não? Não, é aqui nesse cantinho e deixa essa parede aberta, né? É, deixa a última parede da esquerda aberta. A última parede da esquerda aberta, ok. Então coloca no penúltimo. Você coloca uma reforça e coloca uma de frente pra garagem. Tá bom. Ó o drone da Twitch, hein. Tem que ver se tem. Ué, não reforça isso aí, foi lá reforçar. 10 segundos de contato. Tem uma boa olhada. Só mais 5 segundos. Mas não reforçaram aqui, fudeu, hein, man. Alguém deu pra ele ainda? Tenta reforçar, mano. Vem cá. Passou o servidor aqui, ó. Dá o cover. Matei o meu. Beleza. Boa. Tá feito. Tem mais um? Precisa de mais um ou não? Ah, dali dá pra segurar na mira. Ô, Patif, quebra aqui embaixo, ó. Deixa retinho pra poder passar. Quer testar aí pra ver se tá? Tem que quebrar aqui na neve direitinho. Tá. Cozinha. Passável. Garagem tá clean. Banana. Tem câmera na escada, não, Faco? Deixa uma câmera na escada. Ó, é rush, hein? Olha a escada que é rush. Peguei bana, tô marcado, mas é a vida. Desceram o sapão do banco? Escada branca, na cara de vocês aí, ó. Peguei. Boa, nossa, não vi. Ah, a outra tem em cima do sapão ainda. Da onde? Tem onde? O sapão aqui, ó. O sapão do banco. Tá na recepção, tô direito aí, Todinho. Quantos tem ainda? Dois. Tem mais um, tô ouvindo o passo, Todinho. É o Lion, um tá no chão. Ele tá em cima aí. O Lion tá em cima aí. Preparei o ninho. Onde? Tá em cima. Tem dois em cima na recepção. Eu tenho visão da A aqui ainda. É os últimos dois, mano, eles estão na recepção. É um que tô lá. Tava nesse aí, né? Aí não sei pra que eu tô depois. Meu pé tá estranho de novo, que saco. O FPS dos jogos costuma bugar. Marca a câmera aí da escada. Estão dronando vocês. Localizada pelos inimigos, proteja. Escada eu tô olhando, tem câmera, relaxa. Escada branca. Eu tô ouvindo, eles vão lançar pau aqui ainda, pelo menos um deles. Tem algum bicho andando em mim, velho. Só no pescoço inteiro. Tô ouvindo aqui em cima também. É, eles estão aqui no sapão. Eles estão dronando dentro do banco, alguém dronou dentro do banco. Caralho! Bom agora, hein, vou vir agora. É, tão boa. Desceu o sapão, Boa, no fato. Elogia não, só vez que elogia. Não, para, não elogia não. Pô. Tá fazendo mais que obrigação. Olha, mano. Jogando fino mesmo, velho. Ele tá parecendo um imã invertido, velho. Parece um imã invertido, mano. A bala da arma do Nofax são do procurado, mano. Faz curva na cabeça. Nossa, querendo pegar no meio de novo, mano. Será? Não, duvido. Peguei embaixo agora. Trollaram a primeira. Ó, a primeira jogamos bem, mano. Essa foi mais fácil. Termantinho, Patife? Humilde? Termante, pode ser.
Ter mais tetas? Caraca, que comp, hein, mano. Orgulho, hein? Então vai, pra ficar melhor ainda. Cagou o bagulho. Pariu, né, mano? Bagulho. Não, mentira, mentira. Tá bom, mano. É que eu acho que nesse mapa aqui. Ah, não, o cap tá ali. Boa, Drizzy. Deixa eu ver se meu. Não, ficou legal, mano. Melhor que se eu tivesse. Não, tem teste. Pô, tem tudo mesmo, caralho. Faltou só o Montagne. Aí é o squad de 6. É, o Montagne dá certo mesmo. Trocar esse aqui pro Montagne, nem tadinho, seu desumilde. Ó, já tem. Não consegui deixar. Deixa o drone aí no. Não consegui deixar. Embaixo mesmo, hein? Eu tô na garagem. O vídeo tem que deixar lá no servidor pra gente ver se vai alguém no servidor. Eu tenho um só que dá pra ver no cantinho, mas qualquer coisa eu jogo ele atrás do servidor. Tem um vídeo em cima já, velho, do servidor lá. Acho que ele vai marcar de cima. É embaixo mesmo, é. A gente podia, na verdade, inclusive abrir em cima, né? A gente podia garantir em cima ali e deixar aquele outro. Vai ter que dronar, mano. Não ruxa, não ruxa o servidor. Tem que dronar lá. Não, não ruxa. Tem mute, tá? Prepara pra marotagem. Go, go, Power Ranger! Eu tenho um drone lá no banco ainda. Ó, marotou aí o Bench. Voltou já voltou. Quase acertei o todinho, velho. Ó, rushou de novo, rushou de novo. Ah, no pré-fire ele entrou e me matou. Ué, fora aí, mano. Ser... Regra dos 10 segundos. A bomba foi finalizada. Consegui fazer ativação. Tem um vigil marcando de cima, aí vai ser foda de entrar, hein, mano. O vigil marcando do alçapão, tem cara lá no fundo do servidor. Querem entrar no outro lado? Tem um monte de legend no chão aí. E aí, vamos apertar ou não? Vamos apertar então. Caramba. Belo teste, pessoal. Hã? Belo teste. Oi, tudo bom? Aqui é a bunda do Drizzy no teste. Ah, o Drizzy rushou loucamente, caralho. Drizzy passou. Marca escada, eu vou olhar se ele vê o sapão. Peguei o sapão. Vou tomar tem mais. Tô aqui, cheguei. Vou abrir ele, Lips. Vou abrir essa aqui, Lips. Eu também, tem mais um sapão. Tá o sapão. Pega o sapão. Esse 4 horas não bomba. Tô vendo a caveira tirar, velho. Peguei a caveira. Boa. Abre a parede lá, ó, pra plantar aí, GG, mano. Pera aí. Vou abrir aqui, ô Lofax. Vai, tô pronto pra abrir. Ele vai abrir todos os dois lados aqui, tá? Lofax, você consegue plantar bem no cantinho da direita aí, mano. Bem no cantinho, não precisa avançar muito. Virar de costas, agacha. Não, tem que entrar e virar de costas. Sai de cima das estruturas. Um lá atrás, um buraco. Aí, boa. Um buraco da liga ali. O Lofax tá plantando, dá cover. Só vai, plantou. Cuida em cima, hein, mano. Sobe a escada. Ah, alguém sobe a escada e fica em cima. Subi. Bosta. Tá de trás. Ó, o Bench pra ver de cima, o último tá dando bomba. É um mute, tá dando bomba. Ninguém tá olhando a maleta. Eu tô olhando. Tá aqui, ó. Tô visão. Ó, drone aqui, ó. Avisa aí. É, tá lá no meio dos negócios, tá? Então não dá cara não, Lofax. Se ele tentar, eu tinha visto entre pré-fire nele. Ó, ele tá lá. Tá na esquerda da maleta. Mas não tá defusando, não. Relaxa. Não tá defusando, não. Espera. Tá em cima da maleta agora. Calma. Mãos no pé. Boa! Nice! Aliados venceram. Jogando fino, mano. Vambora, caralho. Foco. Olha isso, com 8 kills, velho. Que isso? 8 kills, nenhuma morte. 8/0, meu pai. Meu amigo. Caraca, aí, na moral. Qual o mapa do caça-terrorista? Que é pra eu treinar também assim. É em cima ou no meio? No meio. Meio, vocês aí esse 8/0 já foi por água abaixo, mano. Carai, rapaz do céu. 8/0, mano. Caraca. Aí, Nofax, agora eu exalto todo mundo que te humilhou, velho. Vai. Vai, pode, Nofax, hoje o dia é seu. Pode começar com vocês dois ou não? Mano, eu nunca critiquei, Nofax. Eu nunca critiquei, velho. Eu posso falar isso. Nunca. É porque o que acontece? O Nofax só joga mal quando a gente joga, tipo, eu rushando, os caras do outro time são mongol. Hoje a gente aí quando tem o Todinho pra ficar dando cal. Taticozinho? Hoje tá taticozinho. Sei lá, mano. Santana, já rolou os objetivos, mano. O problema é esse, não consigo. Nossa, mano, o jogo tá uma vergonha, vai estar rodando a 90 FPS. Por má configuração, é triste, né, mano? Pode ser que tem alguém aí, não consigo pegar o drone. Problema do dragão.
O drone com sabonete, né? Deixa o drone escapar, não. 10 segundos restantes. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Deitei um já. Beleza. Caraca. Lembrem-se, amigos. Ser eficiente. Deitei um e miei o Lion. Boa. Mas você deitou ou matou, não? Você não, eu deitei e o Lion resistiu. Vai ter mirar na principal, e... cuidado aí, tá, gente? Tá. Ouvi uns vidros quebrando aí. Nossa, 6 FPS, velho. Câmera no corredor, mano. Mano, tem ninguém no lado da B aqui, hein, velho. Tô aqui com o seu. Do beco. Tem drone não, comigo, não. Fora. Tem drone comigo dentro do bomb aqui. Na B. Fora não tem não, mas dentro do bomb tem drone. Tem, hein. Eco. Ó, tem na área aberta, tem gente na área aberta. Aqui do meu lado, na cozinha. Avancei meu yokai, Drizzy. Tá em cima, Drizzy. Tá em cima mesmo. Tem que ver se não tem fios nessa porra. Aproximação de scanner inimigo, iniciando o relógio. Boa, Nofax. Ih, pegaram meu yokai, Drizzy. Pegaram meu yokai, Drizzy, aí de trás. Cuidado. Fui eu. Você que destruiu meu yokai, Nofax? Foi, eu dei C4 pro cara. Eles acharam uma bomba. Mais tarde. Ah, imbecil, fica acampanhando na minha câmera mesmo, Mongol. Ah, eu garanto. Tem alguém com o celular tocando ainda, mas eu sou eu. Vocês perceberam aí? Sou eu. Para o celular. Resta um inimigo. Foi. Boa. Defuse comigo. Vou mandar um drone aí, Todinho. Henrique Martinez, muito obrigado por se tornar um apoiador, meu querido. Tá em cima, da área aberta. Incríveis. Tô chegando com o yokai aí no bomb, com o Todinho. Show. Tá lá, tá aí no quadrado aí. Aqui? É. Achei não. Tá aí um dos dois corpos, vê se é o corpo perto da escada. Esse aqui não. Ah, aqui ó, achei. Tá, o corpo da escada aqui. Yokai garantindo. Nossa, pinei tá em cima, tava me marcando já. Tá com um de vida! Não, tô zoando. Tá vindo, tá no corredor, cara. Tá vindo. Qual corredor? É. Ela ali, ó, tá ali, defuse. Vou marcar. Pinguei ela. Quadrada branca. Recuou, tá em choque, voltou, tá em cima do bombe ali. Pingada de novo e stunada agora. Boa! No fax 10/0, mano! 10/0, maluco! Nossa, você transou hoje, Nofax? Não, me diz a receita, mano. O que você vem de frente hoje que você não faz normalmente? Caralho, Nofax. Caraca, no mano. O que aconteceu, mano? Arregaçou no joguinho, velho. Você comeu o que hoje, Nofax? Comeu pizza? Pizza? Do que era isso, pizza, Nofax? Mussarela e estrogonofe, Rodrigo. Aí, ó. Estrogonofe, Patife! É o estrogonofe, Patife! Pelo amor de Deus, velho.